na sua Capital FM. Mensagem para um dia melhor. É, o Natal chegou, já tá aí. E você, como está? Está aí, aflito, amargurado, sentindo-se infeliz, com problemas que estão tirando a sua paz, com obstáculos que parecem insuperáveis, que deixam a sua vida atormentada. Tudo que você faz não dá certo, sua vida profissional não vai muito bem. Isso também tem influenciado no seu lar, na sua casa. E não consegue enxergar saídas para melhoras? Você já pensou em desabafar com Deus? Sabe de uma coisa? Esse é um grande canal de comunicação. O desabafo sincero com Deus. É um canal de comunicação tão simples. Você não precisa de um celular de última geração. Você não precisa de um computador com HD de 5 teras. Você não precisa de WhatsApp, Facebook, Instagram. Enfim, você não precisa de nenhuma tecnologia de ponta. Você só precisa do seu coração e da sua mente. Quer tecnologia melhor que essa? Você também precisa ter a humildade e a vontade de querer desabafar com Ele. Então, se você entendeu, abra seu canal de comunicação através da sua mente e ligue-se a Ele. Ele jamais deixará de ouvir você, jamais vai abandonar você. Ele não permitiu que você viesse para cá para sofrer. Ele quer que você seja muito feliz. Sabe por quê? Porque para Ele, você é um filho, uma filha. E qual pai gostaria de ver um filho na ruína, hein? Então, esse Pai da vida não se alegra em ver você assim, cabisbaixo, triste. Ele quer ver você motivado, motivada, fazendo coisas positivas. Ele espera que você desabafe com Ele também quando necessário. Ele espera esse contato para te dar aquela intuição do que fazer. Ele espera de você que você compartilhe com Ele suas necessidades, porque Ele é o único que te conhece de verdade e conhece tuas verdades. E qual o problema em se comunicar? Que tal você mudar a sua atitude? Que tal você dar a Deus a preferência dessa conversa? Você tem necessidade de desabafar com alguém? É lógico. Então saiba que Ele é a pessoa mais indicada. Você às vezes, por estar tão sufocado, sufocada, esquece dessa opção tão simples. E ela é a melhor saída. Tenha fé no Deus Todo-Poderoso que nos criou. Ele jamais deixará de socorrer você nas horas mais oportunas. Quando você mais precisa, é a mão dEle que vai estar lá, estendida. Ele nunca te deixará sozinho. Ele te abençoará e fará com que você encontre saídas, intuições. Quando você menos esperar, você vê que está tudo muito melhor. Poderá ser através de um amigo que vai te dar essa intuição, poderá ser através de um sonho, poderá ser do seu próprio pensamento. Creia, nesse exato momento, Ele te carrega no colo. Compartilhe então os seus problemas, os seus anseios, as suas dificuldades, os seus obstáculos, desabafe, abra seu coração, ajoelhe no chão, chore se necessário. Tenha certeza, seus caminhos vão se abrir. Porque você abriu o seu coração. Você passou a acreditar nessa ajuda. A sua mente despertou, comunicou e entendeu que essa é a sua única e grande saída. E nós podemos completar a frase: desabafe com Deus. Ele é o único que te conhece de verdade e pode te ajudar. Siga em frente, viu? Acredite mais em você. Você foi feito para ser um grande vencedor, para ser feliz de verdade. Feliz Natal!
De que vale tanta gente interessada? De que vale tanta foto publicada?